Lucinda foi visitar Jussara. E Antônio evita falar da morte de Agatha com Angelina. Caio denuncia Antônio e Ramiro pela morte de Samuel e pelo atentado contra Aline também. Silva pega Frazão no aeroporto, a tempo de o advogado não embarcar. E Frazão conta a Marino que Agatha iria fazer uma denúncia contra Irene. Irene queima todos os vestidos de Agatha que estavam com Angelina. Ramiro promete a Kelvin que trará Aline de volta. Mas ele também dá uma bebida aos peões para fazê-los dormir. É uma tática que ele está usando, né? Mas um dos peões acorda e avisa Antônio que Ramiro tirou Aline e a freira da cidade de Itapera. Ah, mas tá ficando quente essa novela, hein? Você não pode perder as cenas emocionantes dos próximos capítulos da sua novela preferida, Terra e Paixão. Deixa seu like e inscreva-se no nosso canal. Até a próxima e obrigada!